hoje... Hoje é o dia do meu aniversário. É dia de ficar contente, bonito. Kiko, muitas felicidades no seu aniversário. Permita-me te dar um abraço, Kiko. Ai, você emagreceu um pouquinho, hein, Kiko? Esta é a musiquinha pra cantar até o fim. Hoje o dia é do Kiko e cantamos assim. Ah, bom, eu vou ver o que me mandaram de presente. É bem grandão, deixa eu ver. O que será? Toma, Kiko, por ter sido um menino tão bonzinho a vida toda. Muito obrigado, já era hora de reconhecerem meus méritos. Ai, a gente se vê. Ele ainda não levantou e eu tenho que ir para a central de abastecimento. Bom dia, sobrancelha! Bom dia, Kiko. Sabe, Kiko... Sim, eu sei! Kiko... Sim! Pode comer o pirulito, mas primeiro vai lavar as suas mãos. Olha, sobrancelha, e para que acha que os pirulitos têm esses palitos para segurar assim e não precisar sujar as mãos? E também eu vou comer com a língua e não com as mãos? E também tem outra, para que eu vou lavar as mãos se estão quase novas? Não tem mais do que 3 lavadas. Não. De qualquer maneira, você deve lavar as mãos. Então é melhor eu comer meu pirulito depois. Olha, sobrancelha... Sabe que dia é hoje? É claro que eu sei que dia é hoje. Hoje é o dia de abastecer a venda. E eu tenho que ir para a central de abastecimento. Arruma tudo, cuida de tudo e limpa. A gente se vê. Não, sobrancelha, é que eu tava falando do meu... Não, ele esqueceu. Como ele pode esquecer de uma data tão importante como o meu aniversário? Oi, Kiko, bom dia. O sobrancelha está? Não, foi para a central de abastecimento. Da parte de quem? Bom... É que eu vim aqui... Não posso! Mas é que, Kiko, já disse que não posso! Espera um pouquinho, deixa pelo menos eu explicar por que eu vim aqui. Tá bom. Pode falar. Bom, olha, eu preciso comprar fiado, açúcar, ovos, leite, marmelada e... pão e umas laranjinhas. Depois eu te pago. Nada mais? Terei um fiador? Tem alguma pessoa que recomende? Tem conta no banco, cartão de crédito? É claro que não, eu não tenho. Então... Mas quando eu tiver, eu te pago. Me desculpa, mas não posso. Mas, Kiko, é que eu tô precisando... É que nada! E outra, sabe que dia é hoje? Sei. É claro que eu sei que dia é hoje. Bom. Hoje é um daqueles dias bem terríveis em que eu não consegui fiado absolutamente nada. Chato. Senhorita Pamela, não é nada disso. Eu tava falando que hoje é meu amigo. Ai, que menino! Que vergonha que ele me fez passar! Bom dia, senhorita Pamela. Eu disse bom dia. É, eu já escutei. Acontece que eu não quero conversar com os amigos daquele menino desconfiado. Quem? Ah, o Kiko, ele é muito desconfiado. É, sim, mas como não vai ser desconfiado se sempre pede fiado? Bom, é, mas algum dia eu vou poder pagar. Que? Nesse dia vai deixar de ser venda pra virar supermercado, porque a senhorita deve tanto que... Bom, isso é o que eu digo, mas a senhorita é quem sabe. Ai, mas acontece que eu só pedi algumas coisinhas. Presunto, ovos, leite, pão, marmelada, laranjas. É que sabe o que acontece? A minha sobrinha, a Nena, está aqui. E eu queria tanto convidar você e o Kiko pra tomar café... Mas, sem açúcar, o suco vai ficar muito ruim. Bom, isso é uma verdade, mas é que... Olha, por que você não convence o Kiko a botar o meu pedido na conta? E assim eu vou poder convidar você e ele pra tomar café com a minha sobrinha. Ah, pai! Bom, se quiser eu faço isso, eu faço tudo possível, mas eu não sei se... Ah, por acaso tá pensando em deixar a minha sobrinha sem café da manhã? E você também vai ficar sem tomar café? Ai, caramba! Caramba! Não. Olha, eu vou fazer tudo o possível pra convencer ele, sabe? Mas eu não tenho certeza de nada, mas eu vou tentar. Pode deixar, tá bom? Que bom, a minha sobrinha vai te agradecer muito. Eu já volto. Tudo bem, eu te espero. Oi, Kiko! Olha, eu vim aqui pra... Sim, eu já sei pra que veio. Pronto! Nossa, o que é que você tem? Pensa. Penso. Ah, já sei!
Tá estreando uma roupa nova. Uh-uh. Não? Uh-uh. Então... Então você tomou banho. Uh-uh. Não? Então... Bom, é uma coisa que se comemora no dia de hoje. É uma coisa que se comemora no dia de hoje. Hoje... Hoje... Você não se lembra do que se festeja hoje? Ah, sim! Hoje é o dia da árvore. Não. Não? Então... É coisa mais importante. É coisa mais importante? Ah, começaram as férias! Não, também não. É coisa que deixa todos contentes. Ah, o dólar abaixou. Também não baixou o dólar. Também não. Você não se lembra de que dia é hoje? Bom, não. Na verdade, eu não me lembro. Eu não sei porque hoje é tão importante. Olha, Kiko, eu vim dizer que... Não, não. É melhor eu dizer depois. Eu não sei o que ele tem. Tá bom, Totó. Eu vou te contar. Hoje se comemora o glorioso dia do meu anime. Totó! Poxa, ficou igualzinho o que a minha vozinha fazia. Nossa, senhorita Pamela, muito obrigado. Obrigado, senhorita Pamela. Tava muito gostoso o ar e a água. Saborosíssimo. Muito bom mesmo. Foi o que eu pude fazer, Totó. Tanto você quanto eu fizemos todo o possível pro Kiko vender fiado pra gente. Só que... É, mas é que também o Kiko tava muito estranho, não tava? É, ele tava estranho, sim. Ele tava achando que era um professor. Por quê? É porque, eu não sei, ele tava perguntando que... Ele perguntava sobre datas. Ai, que estranho. Vai ver, ele não tinha tomado café. Coitadinho. Estava delirando de fome. É, eu devia ter pensado nisso. É, e o que é que a gente vai fazer? Olha, tia. Por que é que a gente não convida ele pro café? Olha, que boa ideia. Não acha? É, claro que sim. Quem sabe ele não traz alguma coisa pra gente. É, não é? E que seja um bolinho recheado, né? A Nina trouxer... vai. É. Ou então você. Eu? Quem vai pegar é você. Ah, por que eu? E por que não, não você? Não, não, vai você, porque eu não posso. Importante. Oh, mais um. Aqui. Por favor, esperar o gerente da venda que está numa reunião importante. Este é o mais importante. Para que ninguém se esqueça de que hoje é meu aniversário. E esse aqui é para poder deixar a venda sozinha. Vamos começar a colocar. E espere, não se desespere. E esse aqui. Volto logo, não demoro. E esse vem pra cá. Fique à vontade. E este. Roubar é pecado. E este no meu Fantomas. E agora sim, vamos levar... O pedido da senhorita Pamela para ver o que ela me dá de presente. Vamos lá. Ah, não é mesmo. Não, não, ai, me desculpa. Ah, mas não foi nada, pequeno. Bom, é, com licença. Com licença. Olha, eu não te conheço. É? Não, eu acho que não, não. Não, com certeza sim, não. Sim, mas eu conheço. Irmã, espera aí, deixa eu te ver. Ah, sim, sim, claro, claro que sim. Eu acho que conheço esse menino, claro. É, mas não fui eu. Eu juro que não fui eu. Eu juro, mas não fui eu. Não, que deixa de bobagem. Ah, escuta, você não é o amigo do Kiko? Sim, ele é amigo do Kiko, sim. Eu também. É. Pois então, você não lembra mais da gente? Hein? De vocês? Claro, nós fazemos parte das irmãs do orfanato que o Kiko ajuda. Já se lembraram. Mas são as primas! Irmãs! Bom, desculpa, irmão, prima, dá tudo na mesma, né? Tudo parente. Ai, que gracinha. Bem, bem, e o que é que vocês estão fazendo? O que é fazem? Aniversário do Kiko e vamos cumprimentá-lo. É. Ah, então é por isso. Era por isso que ele não parava de falar em datas, por isso tanta insistência. Por isso. É, já sei! É? Eu tive uma ideia! É mesmo? Totó, segura aqui! É assim. Irmãs, venham comigo! Nena, me espera! Nena, eu... Gente, você já viu? Tia, abre a porta! Tia, abre aqui! Tia! Calma!
Consegue. Mas que menina maluca! É verdade, não acredito! E eu tive uma super ideia! Por que a gente não faz uma festa surpresa pra ele? Hoje é meu aniversário! Ai, caramba! Caramba, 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 caramba! Que loucos deixaram a casa com a porta aberta, alguém podia roubar! Escuta, senhorita Pamela! Bom, a primeira coisa a fazer é tirar o Kiko da venda, tá? Tá. Sim, sim! Então tá, vamos! É, eu acho que sim, você tem toda a razão. Mas você vai ter que deixar ele bem ocupado, que é pro Kiko não desconfiar de nada. Isso! Desconfiar do quê? Então, quando o Kiko estiver fora, a gente vai poder preparar tudo. Yeah! Olha, vocês não têm nenhum dinheirinho pra emprestar pra eu encomendar alguma coisa pro Kiko? Bom, sim, claro. Nós temos uns trocadinhos, não é, irmã? E com muito prazer, vamos emprestar tudo pela causa. Com certeza, senhorita Pamela quer assaltar a venda. Como eu não vendi fiado hoje de manhã... E enquanto isso, eu fico cuidando da venda. Enquanto o Kiko fica fora, hein? Isso, eu fico cuidando da venda. Mas que traidor esse Totó! Quer tirar de mim o posto de entregador oficial? Bom, então vamos preparar tudo para dar o grande golpe! Vamos sim! Ai, mas que surpresa que o Kiko vai ter! Mas que surpresa que eles vão acabar tendo! Então eles querem me pegar desprevenido, né? Eu vou preparar um belo plano. Isso aí, pronto. Agora sim, qualquer um cai nessa. Já está quase tudo pronto para a defesa da venda. Oi, Kiko, amigo, amigão do peito. Quanto tempo sem te ver? Não, não. Você enfia essa pata na arma, digo, no tapete. Aqui, no tapete. No tapete. Não pode pisar. Bom, espera, faz eu a vou volta tentar ali, tá aqui, bom? Isso, faz a volta. Pra tá. cá. Assim? Tudo bem, isso. Agora mesmo. Viu? Mas que legal que a venda tá, né? É. Você já tá indo? Não. Olha, é que eu queria te perguntar uma coisa. É que você deve trabalhar muito, não é? Sim. Aqui o trabalho é muito. Muito cansativo. Já vai? Não. Como é que eu vou? Pois é. Pois é. Adivinha. Puxa vida, como é que eu tinha me esquecido, mas eu acabei de me lembrar. Quê? A Pamela me disse que é pra você levar 1 quilo de açúcar, que agora sim ela vai pagar. Senhorita Pamela, agora vai pagar sim, de verdade? Sim, é verdade. Só que tem que ser rápido, Kiko. Não posso. É que eu tenho muita coisa pra fazer aqui na venda. Por que você não leva pra ela? É porque o meu pé tá doendo. Meu pé tá doendo muito. Dói muito, não é? Mas eu não vou poder, porque tem muita coisa pra fazer aqui. Mas não se preocupe, porque eu fico cuidando da venda. Você fica cuidando aqui da venda. Não, tudo bem, eu fico aqui cuidando. Não, porque aqui na venda tem muito trabalho e você vai se cansar muito, vai acabar bem escutado. Não, mas é que ela precisa muito, sabe? Não, é que eu não vou poder mesmo. Ela precisa demais, Kiko, ela precisa. Não posso. E vai pagar. Não posso. E lá está a nena. Eu posso. Viu só como você pode? Você já disse, e a sua palavra de homem. Você já disse... Bom, você é quase um homem, não é? Tá bom, é um homem. Mas você vai ficar aqui na venda? Não se preocupe que eu vou tomar conta da venda. Você vai ficar com medo. Não importa. Chega o momento que é dramático ficar aqui na venda. Não importa. Mas é que vai te dar calafrios. Não importa. Bom, tudo bem. Deixa eu pegar 1 quilo de açúcar. Tá. É 1 quilo de açúcar. Pra levar pra senhorita Pamela. Tá bom. Eu já vi, toma rápido, cuidado, hein? Vai, logo. Oi, Kiko, pode me vender 1 litro de óleo, por favor? Claro que sim, senhora, claro que sim. Espera aqui, viu como eu não posso? Eu tenho que atender a moça. Mas aí, e a senhorita Pamela? É melhor você levar pra senhorita Pamela. Eu? Você não falou que é urgente? É urgente. Bota urgente nisso, vai, eu já tô indo. Corre, já vou. Vai logo. Tô indo.
Não, ele não se convenceu. Ah, e se ele está lá dentro da venda, a gente não vai poder preparar a festa surpresa. E se a gente fizer a festa em outro lugar? Ah, não, não vai ter graça. É, não vai ter mesmo. E o que, que a gente vai fazer? Ah, eu não sei. Já sei! Já sabe? O que é que você já sabe? Sei. O quê? Olha! E se a gente chamar ele por telefone para ele entregar um pedido para levar para alguém? Tá bom, mas para quem? Ah, eu não sei para quem. Não importa. O que importa é que ele saia da venda. Ai, caramba. Caramba, caramba. Caramba, caramba, caramba. Eu já sei, eu já sei. Alô? Venda surpresa dando surpresa aos seus clientes? Alô, Kikinho! Quem fala? É a senhora Ramírez. Ah, senhora Ramírez, a senhora está um pouquinho rouca. Sim, é que eu estou um pouco mal. Olha, ah, é? Eu quero que você mande um quilo de arroz. Ah, sim. Um quilo de feijão. Uh-huh. E um litro de leite. Pede milho, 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 milho. Assim, e milho para pipoca. Daqui a pouco está chegando aí, senhora Ramírez. Obrigada, Kikinho. Obrigada. Nada. Tchau. Oi, oi, meninos. O que estão fazendo? E aí, seu Brancelha? Não se lembra do aniversário do Kiko? É isso aí. É mesmo, tem razão. Mas essa minha memória... Sim, e também estamos preparando uma surpresinha pra festa. Uma festa surpresa. Muito bem. Qualquer um que fizer aqui ou vir pra cá vai cair na armadilha. Tudo pronto. Agora sim, vou levar o pedido pra moça. E vamos nós. Vambora! Venham, venham cá. Vou ver se não tem ninguém na venda. Kiko! Kiko! Não, não tem ninguém. Está vazia. O Kiko não está. A venda está estranha, mas ele não está. Ah, então, se não tem ninguém, vamos preparar tudo. É mais rápido. Antes que ele perceba que estamos aprontando. Sim, sim, claro. Entre, entre. Vamos. Logo. Vamos. Entre. Vamos preparar tudo. Você entendeu, Como, né? Eu te ajudo, querida. Deixa eu te ajudar. Vem aqui, vem. Me enganaram. A senhora Ramírez nem está no país. Eu acho que foi uma armadilha do Totó para me tirar da venda, roubar tudo e me deixar sem trabalho. Eu vou ver o tanto que ele roubou. Eu posso saber. Essa é a musiquinha para cantar até o fim. Hoje o dia é do Kiko e cantamos assim. Parabéns! Parabéns, Kiko! Parabéns, Kiko! Felicidades, amigão! Ai, fui feliz! Parabéns! Vivo Kiko! Vivo Kiko! Mama, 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 mama